A Revista Média apresenta as revistas não publicadas do Maurício de Souza. Chatonauta, por Maurício. Mais um dia interminável andando pelas vastidões do espaço. O melhor de chegar em casa é tirar essa bolha que me envolve e relaxar o corpo. Ai, que alívio. Horrácio, por Malrico. Que coisa linda! Eu sou um personagem sensível, bonzinho, e vivo achando as coisas maravilhosas. Não posso evitar de achar tudo genial. Essa cerimônia que esses homenzinhos pré-históricos estão realizando, por exemplo, nunca vi uma coisa bonita. E como eles são bonzinhos e amáveis, sabem que me sensibilizo com tudo. E me deram um lugar na primeira fila para que eu possa ver tudo de perto. Jostalhão e Chita da Jura, por Mau Lixo. Será que o Jatalhão sabe a piada da formiguinha e do elefante? Ai, ai, tomara que ele saiba. Como é mesmo aquela piada do elefante e da formiga? Obrigada, Jostalhão! Obrigado, uma ova. Já sei. Quando você diz obrigado, eu devo dizer obrigado, uma ova. Vá tirando. É, só que desta vez não vai dar pé. Acabo de me lembrar que vim sem roupa de baixo. Bizu, por mal visto. Eu sou um cachorrinho especial, pois tenho o poder de falar com as coisas, mas só você não quer papo comigo. Te acho um poste muito metido à besta. É isso mesmo. O que você tem contra mim, afinal? Por que você não quer falar comigo? Quer saber de uma coisa? Eu também te desprezo. Olha só o que eu penso de você. Saco! Além de ser regado por esse cachorro maluco, ainda tem que ficar ouvindo esse papo chato todos os dias. Chico Besta, por Mau Risco. É, compadre! Até que enfim os personagens brasileiros na história em quadrinhos. Eita, mundo sem porteira! Se não fosse nosso pistolão, não tinha nada disso não, só! Por falar nisso, onde é que ele anda? Tá ali com os filhos dele na banca da esquina, vendendo nossa revista! Eita, homem virado! Produtos Calanga, assim é mole! Canivete Mixa, precisa abrir o cofre do seu chefe, mas esqueceu da combinação? Tenha a Mixa nas mãos e fique tranquilo, só R$ 9,99. Botão é mole, nosso botão é mole, grita o nosso slogan sempre que você o aperta. Agora você pode pagar para nos divulgar. Valeu, otário! R$ 4,99, é sério. Manual idiomático e a nome Búlgaro Bertlis. Você já esteve no restaurante de uma reserva Yonami e não se lembra da tradução pro búlgaro de querer um filé de pacu? Nós também não. Então por que correr o risco? 592 páginas, capa de lona, por apenas R$ 12,50. Calendário de mesa do terrorista islâmico. Comece o dia com o pé esquerdo, refletindo sobre o que pensam Osama e seus amigos. De R$ 171,99 por R$ 791,99. Promoção bombástica. Preço baixo é o nosso sonho. Calanga é a única loja que tem um preço alto, mas gostaria de ter um preço baixo. Se você achar um dos nossos produtos por um valor abaixo do que cobramos, nós vamos ligar pros caras pedindo para aumentar o preço deles. Calanga, assim é mole. Coisas que você simplesmente poderia roubar do trabalho. Vômica. Vômica corta. Vômica escova os dentes. Vômica toma café da manhã. Vômica sua família vômica. Por que você tá chorando, pretinho? Ninguém me inclui nas suas historinhas, só porque eu sou preto e não sou rico como Pelelé. Pronto, tá resolvido. Se tem uma coisa que não suporta é discriminação racial nas minhas historinhas. Ai! Caspão, que maldade! Não se deve fazer uma coisa dessa! O pobre do cachorrinho levou um susto, não tá vendo? Olha só que absurdo, Vômica! É uma goiabeira! Nossa, precisamos tomar uma atitude, Amargali! Ei, ficaram malucas? Não, isso é um protesto! Não podem derrubar essa árvore! Vamos ficar aqui até desistirem! Puxa, Vômica, não sabia que você se importava tanto com a ecologia! Eu não queria que derrubassem essa árvore! Só porque adoro as goiabas daqui! Nham, nham. Desinteressadamente como eu? Compre produtos Vômica! A venda, a qualidade do lugar não dá pra ler. Oi, Vômica! Vim atravessando pelo meio da lua e tinha um buraco enorme desses de metrô e eu escorreguei e... Cê porreia! Eu não aguento mais te ouvir trocando o L pelo R! Precisamos dar um jeito nisso! Caspão! Trancinha! Ajudem aqui! Vamos levar o Cê porreia pra fazer uma operação na língua!
Milonga! Pula, Vômica! Você me paga, sua biscaute! Sua puta vadia, safada, salafalha, sem vergonha, esquisita, esclisofênica, vagabunda, bunda bucha! Silêncio, sala de espera. Olha lá, aí vem o Ceborreia! Que tal, Ceborreia? Joia, escutem só, o rato roeu a roupa do rei. Obrigado, pessoal, nunca esquecerei. É, mas eu não esqueci aquelas coisas feias que você disse pra mim. Tá certo, Vômica, desculpa, mas você não precisava escrochar. E agora que eu vou fazer sem os meus dentes? Ih, caralho, transformei o Ceborrei em um lacrador de Twitter. Locacete, traduções. Agradecimento aos apoiadores do Apoia-se. Ayrton Expert. Alan Silva. Banca Body. Dia Morningstar. Bruno M.F. Müller. Bruno Ribeiro Ferver. Caio Pires. Eduardo N. Cid do Não Salvo. Daniel Vieira Barbosa Fontes. DJ Thiago Guari. Andrew Lázaro. Fabiano Pá. Fury Omega. Foi o Gui. Guilherme Venatio. José Manuel da Silva Neto. Henrique Vantini. Heitor Quirino H. O Que Boy Favelado. Homem Paz. Ladeirino. Lagosta do STF. Lucas Vasconcelos. Lindo do Pel. Lobato e Flávia. Lorenzo Romantini. Luiz Felipe Guimarães. Nusca. Mauro Rita. Mr. Kimo. Nara Gordinho. Nina Anderson. Mickey Wolf. Envolveu Gordinho. Paulo Henrique. Pedro Iwai. Pipi Juleu. A Vilma Fran. República Toca pro Pai. Sara Vida. Sudsud Planet. Stuart Lucas Valente Leão. Ulisses Lacatos. Valdete Castro. Victor Rezende. Victoria Jéssica. Will Favelado. E Yuki Sparks. Z3Milos. Ei, aqui é o Luan e eu abri um Apoia-se, né? A pedido de muitos, é, pra quem quiser dar uma forcinha aí no Apoia-se, lembrando, não é obrigado, então... Quem quiser ajudar aí pra eu comprar algum remédio aí pra garganta, porque fazer essas dublagens é foda, ajuda aí. Tá na descrição. Um forte abraço, agradeço a todos.